Bom dia a todos, espero que sejam todos bem, com saúde. Hoje temos quórum de 5 diretores, estando, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a 24ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Comunicamos que amanhã, quarta-feira, dia 8, encerra-se o prazo de contribuição para a consulta pública 33/2020. E tem o objetivo de obter subsídios para o aprimoramento da proposta de atualização do banco de preços referenciais do segmento de distribuição de energia elétrica, bem como para a correção de itens específicos do submódulo 2.3 do PRORET. Essa é a única consulta pública que está finalizando nesta semana. E para finalizar os informes, vamos retomar a exibição de vídeos educativos, hoje sobre uso seguro da energia elétrica. Dessa vez, trazemos um assunto que chama a atenção dos pais com crianças em casa. Vamos falar sobre os cuidados ao empinar pipas e papagaios. O tema segurança de energia elétrica é sempre atual, mas ganha mais relevância nesse momento em que temos. Em que devemos ter maior zelo com a saúde, com o nosso sistema de saúde. Então, solicito à secretaria que projete o vídeo. Soltar pipas pode ter graves consequências se não houver segurança. Todos os anos, a brincadeira vira tragédia quando crianças tentam retirar pipas presas na rede elétrica. Se a pipa enroscar nos fios, não tente resgatá-la. O simples ato de tentar puxar uma pipa presa pode provocar uma violenta descarga elétrica capaz de levar à morte. Para fazer sua pipa, nunca use fios metálicos nem papel laminado, pois são condutores de energia. Além disso, as rabiolas devem ser evitadas e jamais aplique cerol. O cerol transforma uma simples linha em um fio condutor elétrico. Se a pipa cair em uma árvore que esteja tocando a rede elétrica, é perigoso tentar retirá-la. Não solte pipa em dias de chuva. Em caso de relâmpagos, recolha a pipa imediatamente. O correto é brincar longe das fiações de rua, em lugares abertos como praças, parques e campos de futebol. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, mais um vídeo da nossa série educativa. E antes de passar aqui a liturgia da votação, só quero comentar que a regulamentação da conta Covid foi aprovada pela ANEEL há 2 semanas, na nossa reunião pública ordinária, que foi realizada no dia 26 de junho. E que a resolução normativa 885 estabeleceu o prazo de 10 dias para que as empresas aderissem à operação de crédito, contados da data de publicação da resolução. E para a solicitação do recurso da conta Covid, então, 104 concessionárias e permissionárias do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica deveriam ter enviado, até às 23 horas e 59 minutos da última sexta-feira, o termo de aceitação anexado da planilha padronizada com a declaração dos montantes de recursos que pretendia utilizar. E todo o processo de envio da documentação e da planilha foi feito de forma eletrônica, sem a necessidade de envio de documentos físicos. E como o objetivo de esclarecer os procedimentos que deveriam ser observados pela empresa no preenchimento dos dois documentos, do termo e da planilha, a ANEEL emitiu um ofício circular, ofício número 4/2020, da diretoria, com orientações gerais para as distribuidoras. E no e-mail que foi disponibilizado para informações, senhores diretores, foram respondidos mais de 130 questionamentos. Então, todo o processo de envio do termo de aceitação transcorreu sem relatos de problemas. E para que alcançássemos esse feito, contamos com a primorosa dedicação da nossa SGI, da SEGE, da SFF e da SGT, que em conjunto com o Gabinete de Monitoramento, o GMSE,
estruturaram o recebimento dessas informações nesse curto prazo de tempo. Então, em nome de todos os servidores envolvidos, o meu agradecimento e agradeço a todos em nome do Eduardo O'Hara, da SFF, do Felipe Moraes, da SGT, do Thiago Luiz, da SGI e da Raqueline Lemos, da SGE, que coordenaram em cada uma das áreas os trabalhos que foram realizados. E o balanço final dos números recebidos pela ANEEL confirma a importância que a conta COVID tem para o setor elétrico brasileiro. O resultado demonstra o respeito que as distribuidoras possuem perante os seus consumidores e a confiança que possuem nas instituições do setor elétrico. O volume do financiamento do empréstimo alcançou o valor de 14,8 bilhões de reais das 53 concessionárias de distribuição existente no país, 50 formalizaram um pedido de empréstimo, aceitando os critérios estabelecidos pela ANEEL no termo de aceitação. E o montante solicitado corresponde a 91% do limite máximo da operação. E após o envio dos termos de adesão e a divulgação das empresas aptas, os próximos marcos importantes na operação COVID são os seguintes. Primeiro, é o despacho da ANEEL aprovando o valor global do empréstimo e a minuta dos contratos a serem celebrados. Segundo, a realização da assinatura dos contratos. Terceiro, a publicação de despacho da agência com as condições prévias do desembolso para as distribuidoras. E, por último, quarto passo, finalmente, o desembolso dos valores acordados no empréstimo, previsto para ocorrer até o final deste mês. Do ponto de vista do consumidor, a conta COVID evitará reajustes maiores nas tarifas, ou seja, amortece a tarifa, e do ponto de vista do setor elétrico, a conta COVID permite o cumprimento dos contratos, mantendo o fluxo de pagamento do setor elétrico. E a estruturação da conta COVID também é uma demonstração clara e inequívoca de que o setor elétrico brasileiro foi construído a partir de bases sólidas e que reúne todos os elementos necessários para contribuir para o desenvolvimento do país na nossa agenda pós-crise. Bom, gostaria de fazer essa contextualização de um evento importante que ocorreu nesses dias e, feito os informes, então, submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 23ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020, a ata da reunião passada. Então, em votação. Voto pela aprovação da ata. Também aprovo a ata. Também aprovo a ata, senhores diretores. Bom dia a todos, também aprovo a ata. Também aprovo a ata, em todos concordando, declaro aprovada a ata da 23ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEEL de 2020. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos. Gostaríamos de informar que a 24ª Reunião Pública Ordinária da ANEEL foi publicada com 43 itens. O bloco com 31 itens, do item 13 ao 43. Foram retirados de pautas os itens 3 e 15. Temos pedidos de sustentação oral para os seguintes itens, assim como preferência: 2, 7, 10, 11, 16 e 19. Informamos que os processos do bloco tiveram relatório, voto e atos consequentes disponibilizados pela internet desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiros processos do bloco, dos itens 13 a 43, exceto o item retirados de pauta e os destacados. Destacados os itens 16 e 19, retirado o item 15. Na sequência, os itens da pauta comum: 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16 e 19. É o que tínhamos a informar, senhores diretores. Bom, então estão retirados. Doutor André. Pois não? Só conferir com o doutor Ricardo se o item 20 foi retirado de pauta.
Doutor Efraim, não foi informada essa Secretaria-Geral esse pedido de retirada do item 20. Solicito a retirada do item 20, ok, doutor Ricardo? Providenciado, doutor Efraim. Muito obrigado. Então, o item 20 também retirado de pauta. Bom, então, está anunciado aqui que o item 15 e 20 estão retirados de pauta do bloco. Então, submeto os itens do bloco a julgamento. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes no bloco. Também aprovo o bloco. Senhores diretores, eu também aprovo o bloco e gostaria apenas de fazer um ponto de consideração com relação ao item... Só um minutinho, senhores diretores. Ao item 21 do bloco de minha relatoria, que trata-se de um pedido de medida cautelar, né, com relação à suspensão da liquidação financeira relativa aos ressarcimentos calculado no âmbito do contrato de comercialização de energia celebrado na modalidade disponibilidade, em que pese a gente entender as ponderações colocadas na solicitação de medida cautelar, entender que a tese é uma tese que merece ser avaliada pela agência e que trata-se aí de um tema que precisa ser enfrentado pela agência no tocante à utilização do MCSD como excludente de alguns ambientes de penalidades no ambiente desses contratos, no qual eu acredito muito que a tese ela tem uma justeza de ser, mas em sede de medida cautelar, a fumaça do bom direito ela não estava presente. Então, só para deixar esse registro, no demais, aprovo o bloco como um todo. Também aprovo os itens remanescentes do bloco da pauta. Também voto pela aprovação de todo o bloco e assim proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu por unanimidade pela aprovação dos itens do bloco da 24ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Primeiro item da pauta de hoje, processo 48.500.007057/2019-43. Assunto, reajuste tarifário anual de 2020 da Energisa Sul-Sudeste, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 12 de julho de 2020. Diretora relatora Elisa Bastos Silva. Bom dia a todos. A Energisa Sul-Sudeste é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada na cidade de Presidente Prudente, São Paulo, e atende cerca de 797 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 1,6 bilhão. Em 9 de julho de 2019, aprovou-se o reajuste tarifário anual da Energisa Sul-Sudeste, conforme Resolução Homologatória 2570, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 1,30%. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou a Resolução Normativa 855, que regulamentou o Decreto 10.350, o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, conta Covid, que foi reconhecido pelo Decreto Legislativo número 6, de 20 de março de 2020, e regulamentou a medida provisória 950 e dispôs sobre outras providências. Em 3 de julho de 2020, a Superintendência de Gestão Tarifária, por intermédio da Nota Técnica 114 de 2020, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual da concessionária para o ano de 2020. Na mesma data, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Energisa Sul-Sudeste as planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652. Por meio do ofício 165, a ANEEL solicitou a concordância da AESS para a inclusão de componente financeiro negativo no valor total de R$ 97.396.428,00, no cálculo deste reajuste tarifário, referente à antecipação
da reversão de valores a serem transferidos pela conta COVID nos termos do parágrafo 10 do artigo 5º da Resolução 855. Na mesma data, por meio da Carta Energisa número 15, de 6 de julho de 2020, a ESS aceitou que seja considerada a reversão em favor dos consumidores, dos montantes a serem recebidos pela concessionária no primeiro repasse de recurso da conta COVID. Neste sentido, solicitou consideração de financeiros negativos para itens relativos à CVA e à sobrecontratação. Novas planilhas foram encaminhadas ao Conselho de Consumidores em 6 de julho de 2020, em função da concordância para antecipação dos recursos da conta COVID. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome da ESS relativas às obrigações intrasetoriais. É o relatório. Procuradoria. Muito bom dia, senhores diretores. Esse aqui é um caso de reajuste tarifário. Não há uma questão jurídica propriamente, porque se trata única e exclusivamente da aplicação das cláusulas contratuais que visam a manutenção do equilíbrio econômico financeiro do contrato. Uma questão mais ou menos, basicamente, de cálculo, né, técnica. Então, por isso, a Procuradoria deixa de se pronunciar nesse caso. Obrigada, Eduardo Ramalho. O reajuste tarifário anual da Energisa Sul-Sudeste, ESS, conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 4,87%, sendo de 6,9% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 4,03% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para um maior detalhamento, solicitei à SGT uma apresentação técnica. Bom dia a todos. Eu sou Francisco Faé. Eu trabalho na coordenação de processos tarifários da SGT e vou apresentar o resultado do reajuste tarifário anual de 2020 da Energisa Sul-Sudeste, ESS. Aproveito para agradecer a colega Ana Lúcia, que conduziu os cálculos desse processo. Eu vou começar apresentando as características da área de concessão. A área atendida compreende 85 municípios nos estados de São Paulo, Minas Gerais e Paraná, atendendo uma população estimada em 1,83 milhão de habitantes. São atendidas 797 mil unidades consumidoras, sendo 600 mil unidades residenciais não baixa renda, 72 mil unidades residenciais baixa renda, 66 mil comerciais e industriais e 46 mil unidades rurais. O mercado total da empresa é de 4,5 gigawatt ano, sendo que 22,5% desse mercado corresponde aos consumidores livres. A receita anual da distribuidora é de cerca de 1,65 bilhão de reais. Nesse slide, apresentamos os componentes tarifários que levaram ao efeito médio do presente processo tarifário. Destacamos inicialmente os itens da parcela A. Todos tiveram impacto positivo, sendo que os encargos setoriais impactaram em 1,43%, os custos de transmissão em 5,71%, os custos de aquisição de energia 4,79%. Os custos da parcela B representaram um impacto negativo no reajuste de 0,35%. Foram incluídos ainda componentes financeiros que totalizam 1,82%. O efeito da retirada dos componentes financeiros do processo tarifário de 2019 teve um impacto de menos 8,52%, levando a esse efeito médio ao consumidor de 4,87%. É preciso destacar que nesse efeito médio,
está incluído um pleito realizado pela empresa de antecipação de componente financeiro a ser recebido pela conta COVID. Iremos agora apresentar de forma mais detalhada cada um dos componentes tarifários. Com relação aos encargos setoriais, a CDEUSO teve o maior impacto, equivalente a 2,40%, em função da aplicação da cota homologada pela Resolução 2664 de 2019. Por outro lado, o fim do recolhimento da CDE conta CR impactou o reajuste em menos 0,87%. Desta forma, os encargos setoriais foram responsáveis pela majoração da tarifa em 1,43%. Nesse slide, destacamos os custos destinados ao transporte da energia. O principal impacto ficou com a rede básica e a rede básica fronteira, em função da utilização da previsão mais recente das TUSTs para o ciclo de 2020-2021, que ainda serão aprovadas pela diretoria. O impacto total dos custos de transporte foi de 5,71%. Compra de energia. Inicialmente, merece destaque a redução de montante de energia contratada dos CCAARs. Adicionalmente, o preço médio de repasse desses contratos reduziu 4,9%, gerando um impacto neste processo de 0,62% negativo. A principal razão para esse efeito é o término dos contratos do 13º leilão de energia existente. Porém, o principal impacto na compra de energia foi o aumento do repasse de energia de Itaipu, que equivaleu a 36,8%. Destaca-se que o dólar utilizado para precificar a energia de Itaipu no processo tarifário de 2019 foi de 3,88, sendo que no processo atual o dólar considerado foi de 5,19. Desta forma, o impacto total dos custos com compra de energia foi de 4,79%. Com relação à parcela B, a ESS é detentora de um contrato novo. Desta forma, a parcela B é corrigida pelo IPCA menos o fator X. Destaca-se que o IPCA considerado no processo foi de 2,07%, sendo o fator X de 1,93%. A variação total da parcela B foi de menos 1,4%, o que impactou o reajuste em menos 0,35%. Com relação aos componentes financeiros, apresentamos inicialmente os valores considerados na sistemática de bandeiras tarifárias. Merece destaque a CVA de encargos do serviço de sistema e de energia de reserva, que impactou o processo em menos 2,28%. Esse efeito é explicado pela aplicação do despacho 986, que autorizou o repasse do fundo de reserva para alívio futuro de encargos. O valor total dos itens observados pela conta bandeiras foi de 88,5 milhões, o que corresponderia a um impacto de 5,36%. Entretanto, tais custos são cobertos majoritariamente de forma antecipada, por meio da receita de acionamentos das bandeiras e pela inclusão de previsão de risco hidrológico no processo tarifário anterior. Desta forma, considerando essas duas receitas recebidas antecipadamente, os consumidores possuem um saldo de 33,3 milhões de reais, equivalentes a um impacto de menos 2,02% no reajuste. Na sequência, apresentamos os financeiros não incluídos na sistemática de bandeiras, sendo que merece destaque a nova previsão de risco hidrológico, com impacto de 4,68%. Também merece destaque os financeiros de antecipação da conta COVID, referentes a CVA
com impacto de menos 5,05%, e sobre contratação, com impacto de menos 0,85%. Desta forma, o impacto total dos componentes financeiros foi de 1,82%. Neste slide, apresentamos a evolução da tarifa residencial B1. Verifica-se que a tarifa da distribuidora variou 68,9% entre os anos de 2010 e 2020. Variação essa abaixo da percebida pelos indicadores IGPM e IPCA. Neste slide, apresentamos o ranking das tarifas residenciais das concessionárias de distribuição do Brasil. Após esse processo tarifário, as tarifas B1 residenciais da ESS subiram 3,32%, de modo que a ESS passe para a 44ª posição no ranking tarifário. Isto significa que a empresa tem a 10ª tarifa residencial mais barata do Brasil. Por fim, apresentamos a composição das tarifas da ESS. No gráfico à esquerda, analisamos a composição das tarifas sem a inclusão dos tributos. Verifica-se que o maior custo é o de compra de energia, equivalente a 43,3% da tarifa. A parcela de custo de distribuição é de 21,7%. Ao incluirmos nas tarifas os tributos, os custos de energia passam a 32,1%, enquanto que os custos de distribuição ficam em 16,1%. O impacto total dos impostos é de 25,8%. Estes eram os números que tínhamos para apresentar. Agradeço a atenção de todos. Bom dia. Bom dia, obrigada, Francisco, pela apresentação. Acho que o Francisco ele passou pelos principais pontos aqui do reajuste, né? Então, eu vou pedir licença para dispensar a leitura do voto, mas antes mesmo de passar para o dispositivo, eu acho que é importante destacar aqui esses benefícios que foram trazidos pela conta COVID para esses consumidores da Energisa Sul-Sudeste. Bom, a operação ainda não chegou ao seu final, né? Como o diretor André colocou, ainda existem alguns passos para finalização e liberação desses recursos para as distribuidoras, mas ainda assim a gente já consegue ver algumas medidas da conta COVID, como a antecipação de reversão, ela tem trazido benefícios para esses consumidores já nesse primeiro momento, né? No caso da Energisa Sul-Sudeste, sem a conta COVID, esses consumidores perceberiam um reajuste médio bem superior, né, da ordem de 10%, sendo que 12% seriam para os consumidores de alta tensão e cerca de 9% para os consumidores de baixa tensão. Com a conta COVID, esse reajuste foi 44% menor para os consumidores da alta tensão e 58% menor para os consumidores de baixa tensão. Então, a gente percebe que a conta COVID ela trouxe um grande alívio para os consumidores dessas regiões. Esse é um resultado muito importante nesse momento que está crítico para a população brasileira, né? Isso foi possível porque na regulamentação da norma 855 a gente incluiu esse dispositivo que permite à distribuidora antecipar essa reversão dos recursos da conta COVID usando um componente financeiro negativo, né? A Energisa Sul-Sudeste, com a sensibilidade que tem com o momento, concordou com essa antecipação e permitiu a reversão nesse processo de reajuste tarifário. E já que a gente está falando aqui de conta COVID, eu acho que o diretor André já ao iniciar essa reunião, ele já citou, né, a importância da conta e que a gente já conseguiu encerrar a etapa de adesão da conta COVID. A gente verificou o envio de 61 termos de aceitação, né? Desses, o diretor André também colocou, 50 são concessionárias, 11 são permissionárias, com um valor aí de 14,8 bilhões de reais.
representando 92% do limite da captação aprovado, que era de cerca de 16 bilhões de reais. Então, aqui a gente, esse final dessa semana, a gente completou mais uma etapa nesse processo importante, que visa, além da liquidez do setor elétrico, reduzir os impactos nos reajustes tarifários de 2020, que é o que a gente está vendo aqui agora. Né? Então, eu tenho que reforçar também o meu agradecimento a essa equipe tão dedicada da ANEEL, né, que nesse período muito curto, de poucos dias, respondeu mais de 130 pedidos de esclarecimentos, né, relacionados a esse termo de aceitação. Feitos esses comentários, eu vou passar, então, ao dispositivo de voto. Diante do exposto e da documentação constante do processo 48.500.007057/2019-43, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Sul-Sudeste a vigorar a partir de 12 de julho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,87%, sendo 6,9% para os consumidores em alta tensão e 4,03% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Sul-Sudeste, estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo e, por fim, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Energisa Sul-Sudeste, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Só registrar, como a doutora Elisa já colocou, os efeitos da conta COVID nesse processo tarifário da Energisa Sul-Sudeste. O Grupo Energisa se valeu de um permissivo da resolução 885 e, considerando que fez adesão à conta COVID, então, mesmo antes de estar formalizada a aprovação dos contratos, já está usando os benefícios da conta COVID para fazer efeito aos seus consumidores. Então, de acordo com a parcela que lhe cabe, que são R$ 97.396.000, a empresa está usando R$ 83.300.000, que é o saldo em constituição da CVA, bem como o efeito financeiro da sobrecontratação, que dá um valor de R$ 14.078.000. Então, o saldo financeiro é de constituição da CVA, o uso dele agora permite uma redução, um amortecimento tarifário de 5,05%. E o uso do recurso do efeito financeiro da sobrecontratação, os R$ 14 milhões, permite uma amortização de tarifa de 0,85%. Então, nós estamos com a amortização de tarifa aqui de 5,90%. Caso os efeitos em questão não fossem considerados nesse processo, o efeito médio para os consumidores seria de 10,47%. E conforme o relato da doutora Elisa, o efeito médio aqui proposto é de 4,87%. É só mostrando a operacionalização da conta COVID, como ela se revela de fundamental importância, tanto para trazer liquidez a toda a cadeia do setor elétrico brasileiro e também promover esse amortecimento tarifário. Então, em votação. Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Senhores diretores, também acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da diretora relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário das tarifas da Energisa Sul-Sudeste a vigorar a partir de 12 de julho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 4,87%, sendo 6,90% para os de alta tensão e 4,03% para os de baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto da diretora relatora. Próximo processo. Bom dia. Eu gostaria de informar
à diretoria e a quem nos acompanha, que foram retirados de pauta os seguintes itens. Itens 2, 5, 7, 8, 11 e 12. Próximo item da pauta, pós-retirada, item 4. Processo 48.500.001414/2020-01. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das regras de comercialização de energia elétrica, versão 2021, a serem operacionalizadas a partir de outubro de 2020. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz. Em 28 de janeiro de 2020, por meio da Resolução Normativa número 869, foram aprovados aprimoramentos das regras de comercialização que entraram em vigor a partir da contabilização de janeiro de 2020. Dentre os aspectos analisados pela diretoria à época, para fins de emissão do normativo, foi a possibilidade de aprimoramento da atual sistemática do mecanismo de venda de excedentes, o MVE, especificamente para permitir que o mecanismo contemple múltiplos lances com preços discriminatórios. Entretanto, considerando que a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica já se encontrava engajada em outras alterações nos regramentos, restou consignado que a implementação das alterações no MVE seria postergada para ocorrer a partir das regras de comercialização versão 2021, objeto do presente processo. Em 4 de junho de 2019, a Abragel, Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa, por meio da carta número 053, ressaltou que as regras de comercialização não explicitam o tratamento a ser dado àquelas usinas hidrelétricas que optam pela repactuação do risco hidrológico dentro do produto SPR-100. Em 18 de maio de 2020, por meio de correspondência sem número, a União da Indústria de Cana-de-Açúcar, a Única, apresentou suas considerações para o aprimoramento das regras versão 2021. Em 16 de julho de 2020, a CCE encaminhou proposta de alteração de 3 módulos das regras de comercialização versão 2021 a serem operacionalizadas a partir de outubro deste ano. Em 25 de junho de 2020, por meio da nota técnica 69, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos do Mercado, SRM, analisou a proposta encaminhada pela CCE, recomendando a instauração de consulta pública com vistas a colher subsídios para o aprimoramento das regras. Em 29 de junho de 2020, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Esse é o relatório. Procuradoria. Bom, aqui trata-se de uma proposta de aprimoramento das regras de comercialização. Não houve um pedido de parecer. Até porque estamos numa fase inicial de proposta de consulta pública, então ainda não se verifica uma questão jurídica a ser apreciada. Sendo assim, a Procuradoria opina apenas pela observância do rito, que está previsto no artigo 9º da Lei 13.848, e opina pela abertura de consulta pública. Diretor-geral, vai ter uma apresentação técnica da SRM. Eu peço para a SGE para colocar o vídeo, por favor. Bom dia a todos. Esse processo trata da abertura de consulta pública para tratar das regras de comercialização para 2021, mas que serão operacionalizadas, que devem ser operacionalizadas ainda em 2020. Conforme eu vou explicar. Destaco que essa aqui seria ainda a primeira etapa das regras de comercialização para 2021, sendo que o restante das regras, assim que forem encaminhadas pela CCE, vão ser colocadas em consulta pública também. Nessa parte da consulta pública serão tratados apenas 2 assuntos, que são a implementação do 22º Leilão de Energia Existente, nas regras, e os aprimoramentos no MVE que já estavam previstos lá como desdobramento da audiência pública 33 de 2019, que tratou das regras para 2020. A respeito do 22º Leilão de Energia Existente, ele ocorreu no final do ano passado, final de 2019,
é um leilão A-2 para início de suprimento em 2021, com suprimento de 2 anos, né, 2021 e 2022. Nesse leilão foram celebrados CCARs por quantidade e por disponibilidade. Os CCARs por quantidade foram conforme os leilões anteriores, então eles não vão ensejar nenhuma alteração nas regras. No entanto, nos CCARs por disponibilidade, está prevista a possibilidade de cessão ou redução desses contratos, conforme exposto no artigo 29 do Decreto 563 de 2004. E essa redução e cessão elas são operacionalizadas por meio dos MCSDs, os MCSDs de energia existente, MCSDs que ocorrem mensalmente, além do MCSD 4%, que é o MCSD que faz troca de contrato e redução para o ano seguinte, limitada a 4%. Esse MCSD 4% ele ocorre no mês de outubro. No caso, vai ocorrer agora em outubro de 2020, né, o MCSD 4%, para troca de contratos referentes ao ano de 2021. Então, esse é um dos motivos, né, que essa consulta pública, essa parte das regras está sendo encaminhada antes do restante para consulta pública, porque um dos cadernos, que seria o caderno de MCSD, ele tem que estar vigente a partir de outubro de 2020, para operacionalização desse MCSD 4%. Apesar de que as trocas, as cessões, elas são referentes apenas a 2021, ou seja, o efeito de fato na contabilização e liquidação só vai ser percebido em 2021. Bem, e o segundo e último assunto tratado nesta, que a ser tratado nesta consulta pública, são os aprimoramentos, no mecanismo de venda de excedentes. Esses aprimoramentos, eles foram tratados na audiência pública 33, ocorrida no ano passado, a respeito das regras para 2020. Foram uma série de aprimoramentos que não foram implementados agora para 2020, por conta da série de atividades que estavam previstas no final do ano passado, início desse ano, como implementação do DSEM, e que impossibilitaram essa implementação já para o início deste ano. Esses aprimoramentos seriam os seguintes: a possibilidade de oferta de múltiplos lances por cada agente para o mesmo produto. Então, os compradores, né, consumidor, comercializador, gerador, vão poder ofertar múltiplos lances para cada produto, assim como as distribuidoras. Além disso, o preço que era o preço de equilíbrio agora passará a ser preço discriminatório, ou seja, cada ofertante ele vai pagar na energia o preço que ele ofertar. Foi excluído o critério de desempate por quantidade de lotes e vai ser ofertado agora no final do ano um produto julho a dezembro de 2021. Todos esses aprimoramentos eles já foram tratados lá no âmbito da AP 33, né, de 2019, e ficou para esse ano. Houve uma determinação da diretoria no âmbito da deliberação da AP33, para que a CCE encaminhasse os cadernos, né, alterados, os cadernos das regras de comercialização. Então, é isso que está sendo feito agora. A CCE encaminhou os cadernos alterados para a gente colocar em audiência pública, né, para todos verem como é que vai ser essa operacionalização para rodar o MVE a partir de dezembro. Então, apesar de que o MVE, os produtos dizem respeito ao ano de 2021, né, os produtos vão ser referentes ao ano de 2021, o MVL é processado em dezembro. Então, esse caderno eles têm que tá válido já, né, aprovado a partir de dezembro para a CCE poder operacionalizar. E que eu destaco o seguinte: este último item do aprimoramento, que seria a oferta ao final de cada ano, do produto, no caso aqui do produto julho, dezembro do ano seguinte, a gente já está prevendo novos aprimoramentos no MVE, né, no âmbito da consulta 37 de 2020. Lá a gente está prevendo ampliar o MVE, ter mais produtos mensais e que o MVE seja operacionalizado a cada mês. Então, ao final das respectivas consultas públicas aqui, tanto essa quanto a 37, a gente vai ajustar
nas respectivas resoluções, né, os produtos relativos ao MVE. É isso, muito obrigado a todos. Obrigado, Pedro, pela apresentação. E tendo Pedro já passado pelos pontos do voto, eu vou para a segunda sessão, item 3, que trata de outros aprimoramentos, só para reforçar que o que está sendo feito agora é a abertura de consulta pública de uma parte das regras. Ainda haverá, eventualmente, outra consulta que vai levar à alteração também de regras, além da consulta pública número 37, que já está aberta e que também afetará as regras de comercialização versão 2021. Então, retomando aqui o voto no item 22, a Abragel e a Única apresentaram contribuições e sugestões de aprimoramento para as regras de comercialização versão 2021, e essas contribuições ainda se encontram sob análise tanto da CCE quanto da SRM. E caso seja apropriado, serão submetidos à nova fase de consulta pública a fim de incorporá-las nas regras de comercialização versão 2021. Ademais, encontra-se em curso a consulta pública número 37/2020, que trata do aprimoramento do cronograma de realização do mecanismo de compensação de sólidos e déficits de energia nova e do MVE, com a propositura de novos produtos e processamentos desses mecanismos. Eventuais aprimoramentos, quando da conclusão dessa instrução, poderão representar também novas alterações às regras de comercialização, versão 2021, e serão devidamente tratados no âmbito do processo número 48.500.002730/2020. Diante do exposto, concluo pela necessidade de abertura de consulta pública para o aprimoramento das regras de comercialização, a serem operacionalizadas a partir de outubro de 2020, com vistas a colher subsídios à elaboração desse ato regulamentar. A minuta de resolução normativa para aprovação dos módulos das regras, o descritivo de alterações, bem como as novas versões das regras de comercialização encaminhadas pela CCE, integrarão o conjunto de documentos a serem disponibilizados em consulta pública para apreciação dos agentes e demais instituições interessadas. Passo então ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta no processo número 48.500.001414/2020, voto por instaurar consulta pública de 8 de julho até 24 de agosto de 2020, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento dos módulos consolidação de resultados, mecanismo de compensação de sobras e déficit e mecanismo de vendas de excedentes das regras de comercialização. Este é o voto. Em discussão. Então, em votação. Acompanhe o relator. Diretor Efraim. Um problema que o diretor Efraim na reunião. Depois ele registra então o seu voto, como estamos fazendo. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública de 8 de julho a 24 de agosto para colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento dos módulos consolidação de resultados, mecanismo de compensação de sobras e déficits e mecanismo de venda de excedentes das regras de comercialização. Próximo item. Próximo item da pauta, item 6. Processo 48.500.001209/2018-13. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para definição da taxa equivalente de indisponibilidade forçada, TEIF, e da indisponibilidade programada, IP, de referência, para fins de aplicação da resolução normativa número 614/2014, no caso da revisão de garantia física de energia instituída pelas portarias número 119/2015 e número 156/2015, emitidas pelo Ministério de Minas e Energia,
Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Acho que o Efraim estava com um problema de conexão, não, Ricardo. Não, senhor, doutor André, aqui já ativo. Me dá um segundinho, um segundinho. Ok, senhores diretores, iniciando aqui o voto, processo 48.500.1209/2018-13, interessado Rio Paranapanema Energia S.A., Engie Brasil Energia S.A., agentes de geração despachados centralizadamente e Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para definição da taxa equivalente de indisponibilidade forçada, TEIF, e da taxa de indisponibilidade programada, IP, de referência para fins de aplicação da Resolução Normativa número 614 de 2014, nos casos de revisão de garantia física. A portaria 119, de 23 de março de 2015, emitida pelo Ministério de Minas e Energia, estabeleceu novos montantes de garantia física de energia para as usinas termoelétricas UTE Porto de Pecém 1, Porto de Pecém 2 e Porto de Itaqui. A portaria 156, de 13 de maio de 2015, também emitida pelo MME, definidos os novos montantes de garantia física de energia para as usinas hidrelétricas UHE Capivara, etapas 1 e 2, UHE Curuá, Una, e UHE Ponte de Pedra, e UHE Rosana e UHE Taquarussu. Os anexos dessas portarias, dentre outras informações, exibem a taxa equivalente de indisponibilidade forçada e a indisponibilidade programada, utilizadas para cálculo da garantia física. A Câmara de Comercialização de Energia Elétrica adotou os novos valores de TEIF e IP como referenciais, atendendo o parágrafo 3º do artigo 18 da Resolução Normativa 614, de 3 de junho de 2014. A Rio Paranapanema Energia e a Engie, controladoras das usinas afetadas, questionaram a adoção como valores referenciais de TEIF e IP advindas da revisão extraordinária da garantia física. O MMR, ao ser inquirido pela Câmara, explicou que o TEIF e IP de referência às usinas não deveriam ter sido substituído pelos novos valores, orientando pela manutenção das taxas originais. Nesse sentido, a Câmara recuperou os valores originais de referências para a contabilização de dezembro de 2015 das usinas Capivara, Rosana, Taquarussu, Ponte de Pedra, Porto do Itaqui, Porto do Pecém 1 e Porto do Pecém 2. No entanto, a Energia Pecém, ao ser informada sobre a abertura do processo de recontabilização, encaminhou carta à Câmara relatando ter identificado que os valores da correção das taxas já haviam sido refletidos na terceira parcela da receita de venda, solicitando indicação dos próximos passos e suspensão do processo. Assim, a Câmara encaminhou à ANEEL a carta 2371 de 2016, solicitando esclarecimento sobre qual taxa de indisponibilidade deveria ser usada nos casos de atualização de garantia física das usinas. Em resposta, a SRG, fundamentada na Resolução 614, respondeu que deveriam ser adotadas as taxas divulgadas nas revisões extraordinárias. Em ação complementar, a SRG apontou ao MME que, nas revisões extraordinárias de garantia física, não era desejável a modificação das taxas de referência de indisponibilidade por não refletirem adequadamente a garantia física.
atentando ainda para consequentes impactos no mercado. Em atendimento à orientação da SRG, a Câmara promoveu recontabilização do período de março de 2015 a dezembro de 2017 e manteve o reconhecimento do TEIF e DIP da revisão extraordinária para as usinas que não haviam passado pela revisão ordinária de garantia física. A Rio Paranapanema e a ENGIE apresentaram em 23 de fevereiro de 2018 requerimentos de impugnação com pedido de efeito suspensivo à decisão do Conselho de Administração da CCE, que por sua vez encaminhou à ANEEL para apreciação e deliberação da agência. Por meio do despacho 610 de 16 de março de 2018, a agência negou o pedido de efeito suspensivo. Em seguida, a nota técnica número 45, emitida em 2018, o MME avaliou as implicações dos valores de TEIF e IP empregados na definição e nas revisões da garantia física, assinalando que as taxas divulgadas nos anexos das portarias apenas objetivavam dar transparência aos índices calculados, mas não indicavam a atualização de TEIF e da IP dos empreendimentos hidrelétricos e termoelétricos. Em 8 de outubro de 2018, o processo foi redistribuído por sorteio à minha relatoria. A SRG elaborou a nota técnica 98, de 3 de outubro de 2019, com análise dos pedidos de impugnação, concluindo pela necessidade de abertura de audiência pública para discussão ampla do assunto. Senhores diretores, é o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, aqui a semelhança do item anterior, também é uma questão técnica que vai ser avaliada pela diretoria da agência. Então, e estamos numa fase inicial de abertura de consulta pública. Sendo assim, a procuradoria opina pela abertura do procedimento de participação pública. Senhores diretores, eu vou solicitar ao nosso ilustre secretário-geral que coloque a nossa apresentação da SRG. Bom dia a todos. Meu nome é Patrícia Takei e eu trabalho na Superintendência de Regulação. Bom dia a todos. Meu nome é Patrícia Takei e eu trabalho na Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração. Eu vou apresentar a análise dos pedidos de impugnação interpostos pelas empresas Rio Paranapanema e pela ENGIE em face de decisão da CCE. Inicialmente, eu vou detalhar um dispositivo da Resolução Normativa número 614 de 2014, que trata do cálculo da garantia física apurada, a GFA. Lembrando que a GFA, ela é calculada tanto para usinas hidrelétricas quanto para usinas termoelétricas despachadas centralizadamente. E a GFA, então, ela leva em consideração a garantia física vigente e o fator de disponibilidade da usina, que é o FID. O FID, ele corresponde à relação entre a disponibilidade verificada e a disponibilidade de referência dessas usinas. E o próprio normativo estabelece que as taxas de indisponibilidade de referência são aquelas utilizadas no cálculo para determinação da garantia física. Em março de 2015, foi publicada a portaria MME número 119, e essa portaria definiu novos montantes de garantia física para as usinas termoelétricas Porto do Pecém 1, Porto do Pecém 2 e Porto do Itaqui. E no anexo dessa portaria foram publicadas também as taxas de indisponibilidade utilizadas no cálculo das garantias físicas dessas usinas. Da mesma forma que a portaria anterior, em maio de 2015 foi publicada a portaria 156, que também definiu novos montantes de garantia física para as usinas hidrelétricas Capivara, Curuaúna, Ponte de Pedra, Rosana e Taquarussu. E também no anexo 1 dessa portaria foram publicadas as taxas de indisponibilidade utilizadas no cálculo das garantias físicas dessas usinas.
Bom, conforme eu disse anteriormente, né, essas duas portarias, a 119 e a 156, foram publicadas em março e em maio de 2015. E assim que essas portarias foram publicadas, a CCE deu início à atualização das taxas de referência de indisponibilidade desses empreendimentos para cálculo do FID, né, de acordo com o que determina a Resolução 614 de 2014. Ocorre que, em dezembro de 2015, a Rio Paranapanema questionou a Câmara de Comercialização em relação a essa atualização das taxas de indisponibilidade. Isso por quê? Porque no entendimento da empresa, essas taxas não deveriam ter sido atualizadas, tendo em vista que as portarias publicadas em 2015 correspondem à revisão extraordinária de garantia física. Então, na visão da empresa, deveriam ser mantidas as taxas de indisponibilidade antigas. Bom, posteriormente, a ENDI também levantou o mesmo questionamento junto à CCE e a Câmara de Comercialização, então, entrou em contato com o Ministério de Minas e Energia. Então, após uma conversa com o Ministério, uma conversa informal com o Ministério apresentou o entendimento de que essas portarias, de fato, não deveriam resultar numa atualização das taxas de referência para fins de cumprimento da norma da ANEEL. Então, a CCE iniciou novamente a alteração dessas taxas de indisponibilidade de acordo com essa orientação do Ministério de Minas e Energia. Bom, em março de 2016, a Energia Pecém, que é responsável pelas usinas térmicas Porto do Pecém 1 e Porto do Pecém 2, também levantou o questionamento à CCE, só que dessa vez foi um questionamento no sentido oposto ao da Rio Paranapanema. Ou seja, na visão da Energia Pecém, a CCE deveria sim ter atualizado as taxas de indisponibilidade a partir da publicação das portarias de 2015. Então, nós temos ali duas visões distintas, né? De um lado, a Rio Paranapanema e a ENDI, entendendo que deveriam ser mantidas as taxas antigas, e de outro lado, a Energia Pecém, que entende que deveriam ter sido atualizadas as taxas de referência para fins de cálculo do FID. E diante dessa divergência, a CCE então questionou a ANEEL em setembro de 2016 sobre quais taxas que a Câmara deveria utilizar para cálculo do FID e cumprimento da Resolução 614 de 2014. Em resposta, a SRG emitiu o ofício 252 de 2016, no qual a SRG informa que a Resolução Normativa número 614 define que devem ser consideradas como referência as taxas de indisponibilidade utilizadas no cálculo da garantia física vigente do empreendimento e que a garantia física vigente foi definida pelas portarias publicadas em 2015. Então, essas seriam as taxas que deveriam ser utilizadas pela CCE. Naquela ocasião, a SRG também enviou um ofício para o Ministério de Minas e Energia, que é o ofício 254 de 2016. Nesse ofício, a SRG apresentou o entendimento de que não seria adequado alterar as taxas de indisponibilidade em revisões extraordinárias de garantia física, já que essa alteração poderia trazer impactos a esses valores de garantia física. Então, foram enviados esses dois ofícios pela SRG em outubro de 2016. Em função disso, a CCE não iniciou de imediato a alteração das taxas de indisponibilidade, né? Porque ela estava aguardando até uma manifestação do Ministério de Minas e Energia em função desse ofício da SRG, que foi direcionado sugerindo, né, uma revisitação da portaria 484 de 2014. Bom, em janeiro de 2018, teve início a entrada em vigor das garantias físicas das usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente. E essas garantias físicas são decorrentes de uma revisão ordinária, né, pela qual passaram todas as usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente. É importante fazer essa ressalva, por quê? Porque o questionamento da Rio Paranapanema e da ENDI se restringe ao período compreendido entre a publicação da portaria 156 de 2015 e o mês de dezembro de 2017,
ou seja, o período posterior à entrada em vigor das novas garantias físicas, não é questionado pelas empresas. Né? A partir dali, elas concordam que as taxas de indisponibilidade deveriam sim ser atualizadas. Tá? Então, o objeto do pedido de impugnação fica compreendido entre o ano de 2015 e 2017. Em janeiro de 2018, a CCE iniciou, então, o processo de recontabilização nos termos da orientação do ofício 252 de 2016. Mas em fevereiro de 2018, foi então feito o pedido de impugnação com pedido de efeito suspensivo pela Rio Paranapanema e pela ENDI. A CCE encaminhou esse pedido para a agência, para avaliação da agência, e em março de 2018, a diretoria da ANEEL negou o pedido de efeito suspensivo, conforme despacho 610 de 2018. Em agosto de 2018, o Ministério de Minas e Energia emitiu, então, uma nota técnica em função de uma solicitação feita pela Rio Paranapanema e pela ENDI para que o Ministério retificasse as portarias publicadas em 2015 no sentido de excluir do anexo aquelas taxas de indisponibilidade de referência. E também as empresas solicitaram que o Ministério esclarecesse junto à ANEEL e à CCE quais as taxas de referência que deveriam ser utilizadas para fins de cumprimento da norma da agência. De acordo com a avaliação do Ministério, não haveria necessidade de retificação dessas portarias de 2015, porque as portarias apenas deram transparência aos valores efetivamente utilizados no cálculo das garantias físicas. Tá? Então, nesse sentido, não haveria um erro na publicação dessas portarias. E o entendimento do Ministério é de que a atualização das taxas de indisponibilidade quando de revisão extraordinária de garantia física não traria efeitos sobre o valor de garantia física. Então, na visão do Ministério, como esse efeito seria neutro, não deveriam ser alteradas as taxas de referência quando de revisão extraordinária de garantia física. Então, essa foi a conclusão do Ministério nessa nota técnica. Em maio de 2019, foi enviado um memorando para a SRG, por parte da assessoria da diretoria da ANEEL, solicitando uma avaliação desses pedidos de impugnação, e em outubro de 2019 foi emitida, então, a nota técnica 98 da SRG. Essa nota técnica, ela expôs, né, todas essas tratativas que foram realizadas entre a CCE, os agentes de geração, o Ministério de Minas e Energia e a própria ANEEL. E também eu acho que vale fazer uma consideração em relação à afirmação do Ministério, né, na nota técnica publicada em 2018, de que a atualização das taxas teria um resultado neutro, né, que não traria impactos ao valor de garantia física. A SRG fez uma simulação nessa nota técnica, mostrando que a atualização dessas taxas em processo de revisão extraordinária traz sim algum efeito sobre o valor de garantia física. E foi até nesse sentido que a SRG havia mandado aquele ofício em 2016, alertando o Ministério em relação à metodologia atualmente vigente na portaria 484 de 2014. Bom, a recomendação dessa nota técnica foi no sentido de abrir uma consulta pública para que sejam avaliadas algumas alternativas. Isso por quê? Porque o pedido de impugnação realizado pela Rio Paranapanema e pela ENDI, ele impacta não apenas as usinas abrangidas por essas duas empresas. Né? O impacto é mais amplo, né? Envolve outros participantes do MRE, e também as usinas termoelétricas, né, que estão abrangidas ali pela portaria 119, e outras usinas que eventualmente tenham passado por processos de revisão extraordinária de garantia física. Então, essa decisão, ela traz impacto sobre outros agentes e não apenas aos que fizeram essa solicitação junto à CCE. A nota técnica 98 da SRG apresenta, então, três alternativas para serem avaliadas durante a consulta pública. A primeira alternativa considera os valores mais atuais das taxas de indisponibilidade, ou seja, considera as taxas de indisponibilidade utilizadas na última revisão de garantia física, seja ela ordinária ou extraordinária.
Essa alternativa mantém o entendimento constante do ofício 252 de 2016 e também não altera a contabilização da CCE, o que traz estabilidade em relação aos impactos financeiros. Na prática, a alternativa 1 significa negar o pedido de impugnação da Rio Paranapanema e da ENTE. Em outra linha, a alternativa 2 considera os valores antigos das taxas de indisponibilidade, ou seja, são consideradas as taxas de indisponibilidade utilizadas no cálculo original ou na última revisão ordinária de garantia física. Essa alternativa é similar ao entendimento apresentado pelo MME na sua nota técnica, porque para o Ministério não deveriam ser utilizadas as taxas consideradas na revisão extraordinária de garantia física. Agora, é importante ressaltar que a alternativa 2 traz impactos significativos na contabilização da CCE. Nós extraímos algumas informações levantadas pela CCE em um relatório que subsidiou esse processo que trata do pedido de impugnação. Esse relatório da CCE mais detalhado consta desse processo. E aí as principais informações são essas, né? Ou seja, para as usinas hidrelétricas abrangidas pela portaria 156, haveria um impacto positivo de aproximadamente 19 milhões de reais. Lembrando que, como essas usinas participam do MRE, haveria um impacto negativo para outros participantes do mecanismo. Já para as usinas termoelétricas abrangidas pela portaria 119, haveria um impacto negativo de aproximadamente 100 milhões de reais. Isso porque essa mudança acarretaria insuficiência de lastro e alteração dos valores de ressarcimento dos CCARs. E é importante ressaltar que esse levantamento foi feito pela CCE, levando-se em consideração os anos de 2016 e 2017. Só que, como as usinas termoelétricas não passam por revisão ordinária de garantia física, os impactos tendem a ter continuidade para o período posterior a 2017. Eu estou fazendo essa ressalva porque, como eu disse anteriormente, no caso das usinas hidrelétricas, o período questionado pelas empresas fica restrito, né, até 2017, tendo em vista que em janeiro de 2018 entraram em vigor as novas garantias físicas decorrentes de revisão ordinária. Mas como as usinas termoelétricas não passam por revisão ordinária de garantia física, então seriam mantidas essas taxas originais para o período posterior. Então, teriam que ser levantados impactos também para o período posterior a 2017. A alternativa 2, na prática, significa acatar o pedido de impugnação da Rio Paranapanema e da ENTE. E, por fim, foi apresentada também a alternativa 3, que corresponde à utilização de um mix de taxas de indisponibilidade. Nessa alternativa, seriam utilizadas como taxas de indisponibilidade de referência o resultado da ponderação das taxas de referência utilizadas nos cálculos de cada uma das parcelas de garantia física, seja em função de revisão ordinária ou de revisão extraordinária, pelos respectivos montantes de garantia física. Essa alternativa, ela traz impactos também significativos na contabilização e seriam semelhantes aos impactos apresentados na alternativa 2. Então, a ideia seria apresentar essas três alternativas, né, para o processo de consulta pública, de forma a subsidiar a decisão final da agência em relação ao pedido de impugnação da Rio Paranapanema e da ENTE. E, eventualmente, né, como resultado dessa consulta pública, pode ser proposta também alguma alteração ou algum aperfeiçoamento da Resolução 614. Bom, era isso que eu tinha para apresentar. Eu agradeço a atenção. Senhores diretores, primeiramente agradecer a doutora Patrícia Takei pela excelente abordagem aí trazida para todos, o que nos dá toda tranquilidade, o conforto de avançar na abertura dessa CP. Então, feitos os agradecimentos à doutora Patrícia Takei pela explanação feita, eu, e até mesmo pela didática
empregada na apresentação, eu passo aqui diretamente ao dispositivo de voto, considerando que a gente está aqui com a abertura de uma consulta pública. Diante do exposto e das considerações apresentadas no processo 48.500.1209/2018-13, voto pela instauração de consulta pública na modalidade intercâmbio documental de 8 de julho a 6 de setembro de 2020, a fim de colher subsídios e informações adicionais para definição de taxa de equivalente de disponibilidade forçada TEIF e da indisponibilidade programada IP de referência para fins de aplicação da Resolução Normativa 614 de 2014, no caso de revisão de garantia física. É o voto, senhores diretores. Em discussão, senhores diretores? Em votação? Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Também voto com o diretor Efraim. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental de 8 de julho a 6 de setembro, a fim de colher subsídios e informações adicionais para a definição da TEIF e da IP de referência para fins da aplicação da Resolução 614/2014, no caso de revisão de garantia física. Próximo processo. Item 16 da pauta. Tivemos uma pequena alteração na ordem da pauta, ficando assim: 16, 19, 10 e 9. Então, para o próximo item, item 16, processo 48.500.0053.68/2019-78. Assunto: requerimento administrativo interposto pela Associação Brasileira das Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRATE, e pela Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base, ABIDIB, com vistas à antecipação da vigência da Resolução Normativa número 853/2019, a fim de que as concessionárias de transmissão possam aproveitar a janela de baixa utilização dos bipolos concorrente contínua em alta tensão, CCAAT, para a realização de manutenções preventivas. Diretor, relator, Efraim Pereira da Cruz, informo que é um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, é feita a apresentação pelo secretário-geral, tanto do processo quanto do assunto abordado. Eu vou fazer aqui uma pequena leitura do histórico para a gente, antes mesmo de passar à questão da sustentação oral e manifestação da Procuradoria. Só lembrando que esse voto já está disponibilizado por meio do nosso sítio. Desde quinta-feira, portanto, de conhecimento de todos. A Resolução Normativa 853, de 13 de agosto de 2019, estabelece as disposições relativas à qualidade do serviço público de transmissão de energia elétrica, associada à disponibilidade e à capacidade operativa das funções transmissão conversora de instalações de transmissão em corrente contínua em alta tensão. A referida resolução estabeleceu em seu artigo 21 a data de 1º de janeiro de 20 para início de sua vigência. Em 13 de setembro de 19, a Associação Brasileira de Empresas de Energia Elétrica, ABRADE, e a Associação Brasileira de Infraestrutura das Indústrias de Base, ABIDIB, solicitaram a antecipação da vigência do artigo 7º da Resolução 853 de 19 e propuseram que a avaliação do resultado regulatório fosse prevista para o seu artigo 21, prevista no seu artigo 21, seja realizada em janeiro de 21. Em 11 de outubro de 19, foi realizada a reunião entre as áreas técnicas da ANEEL, SRT, SFE, ABRATE, ABIDIB e representantes das empresas que detêm instalações em CCAT e as interessadas que tratam dos procedimentos operacionais e apresentaram detalhes acerca do pleito ora em análise. A SRT se manifestou sobre o requerimento por meio da nota técnica 70, de 31 de outubro de 19, na qual conclui pela perda do objeto no que se refere à antecipação da vigência do artigo 7º da Resolução 853 de 2019. E só aqui fazendo um parênteses, por quê? Porque o período de hidraulicidade está ali entre setembro e novembro para o rio Xingu e também para o rio Madeira, o que naturalmente não caberia mais o aproveitamento. E pelo indeferimento da avaliação do resultado regulatório prevista no artigo 21 de forma antecipada em janeiro de 2021,
Na hora, a SRT, ao analisar e sopesar os pedidos, entendeu por bem que a normativa traz 6 anos de previsão para esse ARR. E fazer esse ARR no primeiro ano seria razoavelmente descabível. Por quê? Porque nós teríamos apenas uma experiência. Então, o ARR ele teria muito mais aproveitamento feito aí nesse período previsto na própria resolução, compreendido de aproximadamente 6 anos, o que nos traria aí maiores ganhos na análise do resultado regulatório e aí possibilitando sim um aprimoramento. Na sessão de sorteio público número 43 de 19, o processo foi sorteado à minha relatoria e, senhores diretores, em suma, esse é o relatório na qual a gente tem aqui do processo. Procuradoria. Eu acho que tem um pedido de sustentação oral, não? Sim, senhor. Então vamos à sustentação oral e na sequência ouviremos a posição da Procuradoria. Chamo a sustentação oral do representante da Eletrobras, Júlio César Alves de Aguiar. Por favor. Bom dia a todos. Eu vou fazer aqui uma breve apresentação relativa ao pleito de antecipação da vigência do artigo. Bom dia a todos. Eu vou fazer aqui uma breve apresentação relativa ao pleito de antecipação da vigência do artigo 7º da Resolução 853, referente a manutenções preventivas em período de velocidade favorável para sistema de transmissão em HVDC. Bom, esse é um tema, a Resolução 853, ela já é um tema bem debatido na ANEEL, se iniciou basicamente em 2016 a discussão. Envolveu inicialmente a Eletrobras, depois as associações Abdig Abrad, várias empresas, sociedade, e chegou a uma solução bastante moderna e muito interessante, né, que provavelmente vai ser aí uma balizador para as futuras resoluções relativas à PV. Como toda resolução relativa à PV, a necessidade de operacionalização dela por parte do INS, né, do sistema de apuração, por ela ser bastante diferente da 729, é uma necessária adaptação de softwares e de processos e normativos de apuração. E o INS pleiteou um período para que ele se adapte, e por conta disso a ANEEL colocou a vigência da resolução para janeiro de 2020. Ainda em 2019, logo após a edição da resolução, as empresas solicitaram à ANEEL a antecipação dessa vigência. Por quê? Principalmente pela questão do sistema. Pela manutenção do período de hidrolicidade desfavorável, né? Esse período é um período que leva basicamente os sistemas para desligados e é o melhor momento para se fazer manutenção. Esse gráfico mostra isso de forma clara. Ele mostra que basicamente nós estamos com menos de um polo, os quatro polos que fazem parte dos bipolos do Madeira em operação, o outro bipolo desligado, não há energia para transmitir nessa época. Então você tem um desligado, um polo do outro, você tem N-1 total confiabilidade mesmo com desligado. Daí surgiu essa possibilidade que está na resolução 5.3, que vai ser muito benéfico ao longo dos anos para a manutenção do sistema da HVDC. E nós pleiteamos a antecipação disso. Aqui só um exemplo, no caso do Rio Madeira, vejam como a baixa da velocidade é clara. Por outro lado, é sempre importante mostrar como fica o início do ano, janeiro, fevereiro, isso vai ser importante um pouco mais à frente. E a vazão do rio também, uma queda muito grande. O mesmo se observa para Belo Monte, observação de Belo Monte, olha só o ano 2019, janeiro, fevereiro, muito alto, aqui bastante baixo, no período que nós pleiteamos essa exceção prevista no 5.3, a antecipação dessa vigência. Bem, o que se observou é que nesse período, né, existia uma necessidade para de duração, e nós basicamente restringimos o nosso pleito apenas ao artigo 7º.
Ou seja, somente a manutenção preventiva no período de atividade desfavorável. Tal cenário, as manutenções nesse período, agrega muito confiabilidade, você consegue fazer paradas maiores. Outro ponto que é importante, você faz isso com segurança para o sistema, ou seja, você não afeta em nada a confiabilidade naquele momento. É uma solução de ganha-ganha. E nós levamos esse ponto para apreciação da ANEEL. Naquele momento, a ANEEL colocou para a gente, olha, tem uma certa dificuldade até operacional de fazer esse caso, a gente julgue como relevante essa proposta, venhamos a aceitá-la, não vai dar tempo. Então, vocês vão ter que tomar uma decisão de fazer ou não nesse momento. E se nós viermos futuramente a entender que o pleito de vocês cabe, isso vai ser aplicado de forma retroativa. Né? Então, por conta disso, ficou uma situação em que nós basicamente tínhamos ali que tomar uma decisão. Né? Vamos programar para janeiro, já com 853, e parcialmente já ter isenções. Mas aí impacta com o que a gente falou, né? Janeiro, poxa, já está com uma hidrolicidade alta, uns dois rios, vamos comprometer a transição. E aí, dada essa necessidade sistêmica, nós decidimos por realizar as manutenções nesse período de baixa hidrolicidade. Foi uma decisão tomada naquele momento e ela se mostrou acertada. Porque veja, agora, recentemente, a ONS tem um grupo de acompanhamento da transição do Madeira e mostrou e parabenizou as empresas pela altíssima disponibilidade apresentada no período, ou seja, fruto desse esforço de manutenção. Olha esse gráfico. Esse gráfico mostra isso, foi retirado de uma apresentação que a ONS realizou há pouco tempo. Né? Nós tivemos mais geração, mais transmissão de energia, disponibilidade muito alta do sistema nesse período, uma mostra de que todo esse esforço de manutenção ele foi muito bem sucedido e mostra o acerto da resolução desse período para as empresas trabalharem. E aí nós pedimos, nós fizemos isso, independente da certeza ou não que o nosso pleito seria atendido, né? O voto do diretor, a princípio, ao indeferimento do nosso pleito, mas nós acreditamos que esse pleito ele é importante e se mostra tanto na própria resolução, ele se mostra nos resultados como algo importante. Né? Então, em primeiro lugar, como a gente colocou, nós optamos pelo sistema, né? Nós não deixamos nenhuma parte da manutenção para fazer em janeiro com isenção, preferimos fazer tudo no período adequado, no período em que não há perda para o sistema, mesmo com o pagamento de parcela variável mais alto, né? Porque nós acreditamos que o nosso pleito que está sendo colocado aqui ele é muito interessante para todos. Né? Um outro ponto que a gente mostra é que a escolha de fazer naquela se mostrou adequada, o desempenho sistêmico mostrou isso. Então a gente enxerga como bastante positiva a decisão que foi tomada. Um outro ponto é que não há a menor dificuldade operacional para o nosso pleito. São de pouquíssimas funções, que podem ser feitas de forma manual, simples pelo ONS. Ou seja, uma decisão aqui de se trabalhar essa recontabilização seria feita com bastante facilidade por parte do ONS. Não é um assunto de complexidade operacional. Então, diante de tudo que a gente colocou aqui, né, da importância da manutenção nesse período, já estar na resolução, ou seja, a não aplicabilidade naquele primeiro momento tinha apenas como razão a questão operacional e nós acreditamos que é um pleito bastante sólido. Alternativamente, caso haja necessidade de uma maior avaliação, nós propomos aqui que esse tema seja retirado de pauta, estamos à disposição para apresentar como foram essas manutenções, apresentar os ganhos que elas trouxeram, apresentar qualquer outro ponto que for julgado necessário. A gente pede aí, portanto, com proposta, o atendimento ao nosso pleito, alternativamente, que ele seja retirado de pauta, dar um pouco mais de tempo para nós podermos aí aprofundar as análises nesse tema. Então, agradeço o tempo e obrigado. Agora sim, retomamos com a manifestação da Procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso, nós não tivemos um pedido de parecer, mas pelo que se observa do que foi sustentado não na tribuna, mas aqui de forma online, né, na sustentação oral, a discussão envolve a aplicação antecipada de um dispositivo normativo que está numa resolução da ANEEL. E essa decisão, basicamente, ela é de natureza discricionária, envolve uma análise discricionária com discricionariedade técnica.
Sendo assim, a procuradoria entende que não há uma questão jurídica propriamente a ser analisada, salvo o melhor juízo, caso venha alguma questão dessa natureza da discussão do processo. Senhores diretores, agradecemos o Dr. Júlio César, do Grupo Eletrobras, que fez a sustentação oral. Agradecemos também ao nosso doutor procurador, Dr. Ramalho, e tecendo aqui alguns comentários sobre a intenção do recurso e que, de forma muito clara e propositiva, foi trazida aqui pelo Dr. Júlio César, é a antecipação da aplicação, a retroação de um normativo em que, num ambiente de consulta pública, num ambiente, na época, de audiência pública, foi conformado com data de sua entrada e sua aplicação. O que o Dr. Júlio César nos traz é o sentimento de que nós estamos no caminho correto e que o regulamento ele caminhou, né, uma vez conformado todas as informações trazidas pelo Grupo Eletrobras, acreditamos que o regulamento está no caminho correto. Toda a questão aqui ela está relacionada a eu tive êxito na aplicação, mas devemos lembrar que a nossa própria norma já prevê esse tipo de caso também, né? Os nossos regulamentos já prevêem essa manutenção nesse momento de baixa hidraulicidade. Naturalmente, há alguns incentivos na 853 em que foi consubstanciado na norma que a vigência dela tinha data para entrar. Naquele momento, havia-se um pedido por parte dos agentes no sentido de ter a antecipação dessa norma. O colegiado, naquele momento, entendeu que não caberia, até por uma questão de operacionalidade. E aí é por isso que eu trago aqui na fundamentação do voto que o objeto a priori estava perdido. O segundo ponto era a questão de antecipar o ARR, né? Então, seguindo aqui as orientações das nossas áreas técnicas, eu passo diretamente ao dispositivo de voto e entendo que aqui o privilégio que deve ser contemplado é o privilégio da previsibilidade, da segurança jurídica e daquilo que está encaminhado e aprovado pela agência, né? Dito de outra forma, se a norma tivesse algum condão de que, uma vez retroagindo, afetasse de forma negativa os agentes, o pleito ora não estaria sendo abraçado, muito menos exposto. Então, isso denota uma previsibilidade da norma, denota uma segurança jurídica em que a gente deve proteger, sobretudo nos regulamentos aprovados com todo o escrutínio e toda a formalidade que a agência imprime nos seus regulamentos. Então, feito isso, senhores diretores, eu passo diretamente ao dispositivo de voto, haja vista que já é de conhecimento de todos. Diante do exposto e considerando o que consta no processo número 48.500.5368/2020-62, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao requerimento administrativo interposto pela Associação Brasileira de Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRAT, e Associação Brasileira de Infraestruturas e das Indústrias de Base, ABDIB, com vistas à antecipação da vigência do artigo 7º e 21 da Resolução Normativa 853 de 2019. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Também voto com o diretor Efraim. Também voto com o diretor relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao requerimento administrativo interposto pela Associação Brasileira das Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRAT, e Associação Brasileira da Infraestrutura das Indústrias de Base, ABDIB, com vistas a antecipação da vigência do artigo 7º e 21 da Resolução 853 de 2019. Próximo processo. Item 19 da pauta. Processo 48.500.00.3540/2011-00. Assunto. Pedido de reconsideração interposto pela Águas do Oeste Geração Elétrica S.A. em face do despacho número 1063/2018, que indeferiu a outorga
de autorização da pequena central hidrelétrica PCH Águas de Ouro para recorrente e de outras providências. Diretor, relator Efraim Pereira da Cruz, informo que é um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, igualmente no processo anterior, o processo ao qual nosso ilustre secretário-geral já discorreu sobre o assunto, e onde é interessada é Águas do Oeste Geração Elétrica S.A., também já constava no nosso sítio eletrônico aí desde quinta-feira, o que trouxe para o conhecimento de todos, mas eu vou fazer aqui uma pequena leitura do relatório para colocar todo mundo no mesmo nivelamento e aí sim a gente parte para a sustentação oral. Em agosto de 2011, tornou-se ativo o registro para a realização dos estudos de projeto básico da PCH Águas de Ouro, com potência estimada de 10,7 megas, situados no Rio do Peixe, localizados no município Ouro e Capinzal, no estado de Santa Catarina, em favor da Águas do Oeste Geração Elétrica S.A. Ato contínuo, em novembro de 2012, o citado projeto básico foi aceito. A requisição de licenciamento ambiental do empreendimento ocorreu em maio de 13, tendo a Fundação do Meio Ambiente de Santa Catarina, Fátima, hoje sucedida pelo Instituto do Meio Ambiente de Santa Catarina, IMA, expedido a licença ambiental prévia LP em 12 de novembro de 15. Em janeiro de 16, a Águas do Oeste Geração Elétrica foi cientificada da edição da Resolução Normativa 673 de 15. Na ocasião, a empresa foi informada a respeito da alteração do rito normativo para autorização de PCH, sendo ainda orientada da documentação necessária à continuação do processo de outorga. Após a devida instrução processual, foi emitido o despacho 3331, de 19 de dezembro de 16, registrando a adequabilidade aos estudos do inventário e ao uso do potencial hidráulico do sumário executivo DRS-PCH da PCH Águas de Ouro. Conforme preconizado na Resolução 673, uma vez expedido o DRS-PCH, inicia-se o prazo para o agente interessado em explorar o potencial hidráulico obter o licenciamento ambiental e a declaração de reserva de disponibilidade hídrica, DRDH. Além do mais, o normativo estabelece prazo para solicitação da outorga assim que obtidos os diplomas ambientais. E aqui eu cito o artigo 12, parágrafo 4º e o artigo 14, que explicitam bem a norma. Pois bem, conforme já mencionado, a LP, a licença prévia, havia sido obtida em novembro de 15, por sua vez, a DRDH foi expedida em 4 de setembro de 17, caracterizando a situação prevista no artigo 14 da Resolução Normativa 673. Portanto, incumbido o interessado em apresentar os documentos atinentes à autorização da PCH Águas de Ouro. Ocorre que em novembro de 2017, a Águas de Ouro solicitou prorrogação do prazo de envio dos documentos necessários à continuidade do processo de outorga, bem como pleiteou apresentar a garantia de fiel cumprimento apenas quando obtida a licença de instalação, a LI. Após diversas interações com a empresa interessada, a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração opinou por indeferir a outorga de autorização da PCH Águas de Ouro para Águas do Oeste e revogar o despacho 331 de 2016, número 3.651 de 2012 e 3.327 de 2011, executar a garantia de registro e disponibilizar o eixo desse aproveitamento para qualquer interessado. Com base nessa avaliação, a diretoria colegiada, por ocasião da 16ª reunião pública realizada em maio de 18, por decisão unânime, acompanhando o voto do diretor relator, decidiu indeferir a outorga da PCH Águas de Ouro à empresa Águas do Oeste.
Extrai-se do voto relatado naquela ocasião o intuito da Águas de Ouro em obter a autorização de explorar o empreendimento em questão sem cumprir todos os ditames estabelecidos na Resolução 673 de 2015, notadamente a garantia de fiel cumprimento. Aqui eu cito o trecho do voto. Logo, nesse contexto, a decisão do indeferimento da outorga da PCH Águas de Ouro do Oeste foi acompanhada de outros juízos, dentre eles a revogação da DRS PCH da titularidade da empresa, nos termos do despacho 1063 de maio de 18, conforme é certo a seguir. Frise-se neste ponto a expedição pela SCG, respeitando os demais dispositivos da decisão constante do despacho supracitado, do registro de intenção outorga de autorização da PCH Água de Ouros a terceiro, os quais, no presente momento, estão com atividades em curso associadas ao desenvolvimento do empreendimento. Com efeito, a decisão referenciada anteriormente não foi enfrentada pela empresa Águas do Oeste à época. Isso veio ocorrer apenas em 19, por meio de uma petição juntada aos autos em setembro daquele ano. A empresa, no esteio da decisão cautelar constante no despacho 1936, peticionou um pedido de revisão administrativa. Em face dessa petição, conhecida pela Secretaria-Geral como um pedido de reconsideração em face do despacho 1063 de 18, foi designado relator do requerimento por meio do sorteio em 21 de outubro de 19. O despacho 1936, na visão da requerente, teria caracterizado fatos novos relacionados à decisão de indeferimento da outorga e à revogação da DRS PCH da PCH Águas de Ouro. A decisão promulgada por esse expediente estabelece em sede de cautelar, o afastamento da resolução normativa 673 para situações específicas, melhor compreendidas com a transcrição dos seus termos. E aqui foi uma decisão com relação aos efeitos da 673. E aí a decisão naquele momento foi o seguinte: suspender cautelarmente desde 14 de dezembro de 2016 até a aprovação das alterações normativas que estão sendo tratadas no processo 48.500.4004/2014, no qual está em curso a reavaliação da 673 de agosto de 15, a exigibilidade do cumprimento dos prazos previstos no caput do artigo 14 da Resolução Normativa 412, de 5 de outubro de 2010, no caput do artigo 16 da Resolução 765, de 25 de abril de 17, e no caput do artigo 14 da Resolução 673 de agosto de 15, para apresentação de documentos após a obtenção da declaração de reserva de disponibilidade hídrica e do licenciamento ambiental pertinente. Definir que os demais pleitos apresentados pela Abragel, que envolve propostas de alterações normativas, serão tratados no processo. E também suspender os efeitos do parágrafo 4º do artigo 12 do caput do artigo 14 da 673 e parágrafo 3º do artigo 11, caput do artigo 16 da 765. Para os agentes com diplomas ambientais válidos obtidos durante a vigência original do DRS-PCH e cuja vigência do respectivo ato se encerrou entre 14 de setembro de 16 e a publicação da nova norma. Determinar que os interessados hoje enquadrados na condição apresentem à SCG até 15 dias contados da publicação dessa decisão. Aí trouxe todas as condicionantes. Ao ver da empresa Águas do Oeste, a sua situação concernente à PCH Águas de Ouro estaria enquadrada na condição disposta no item 3 do despacho 1936 de 19. Ou seja, a requerente compreende que estaria amparada pela decisão acautelatória mencionada, de modo a reverter o indeferimento da outorga, a revogação do DRS-PCH do empreendimento em questão nos processos de sua titularidade. Esse é o entendimento da PCH Águas de Ouro até o momento da nossa decisão. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Tem sustentação oral a ser proferida. Por favor, o sustentação oral do representante Águas do Oeste, o senhor Rafael Gasparini. Cumprimentando a todos da ANEEL, todos os diretores que estão em julgamento, em especial ao diretor Dr. Efraim Pereira da Cruz, relator deste processo. Eu me chamo Rafael Gasparini, sou advogado da empresa Águas do Oeste Geração Elétrica S.A., PCH Águas de Ouro. O histórico do processo
Ele iniciou em 2011 na ANEEL. Em 19 de dezembro de 2016, a ANEEL emitiu a DRS PCH em favor da empresa Águas do Oeste. Em 12 de novembro de 2015, a antiga Fátima, atualmente IMA, emitiu a licença ambiental prévia para o empreendimento. Em 4 de setembro de 2017, foi emitida a reserva, a disponibilidade hídrica, a DRDH, aqui pelo estado de Santa Catarina, com validade para 3 anos. E a partir, então, de setembro de 2017, iniciou-se o prazo de 60 dias, conforme o artigo 14 da Resolução 673, para o cumprimento dos demais requisitos para a obtenção da outorga, inclusive o depósito da garantia real. E aí iniciou uma discussão entre a empresa Águas do Oeste e a ANEEL, no sentido de que, no processo de licenciamento ambiental junto ao órgão ambiental de Santa Catarina, se estava em discussão na época, e ainda existe essa discussão, implaca na viabilidade econômica do empreendimento, que é justamente a APP do reservatório desta usina hidrelétrica. Esse reservatório da PCH Águas de Ouro, ele atinge uma área urbana do município de Ouro, aqui de Santa Catarina. E essa área urbana, ela, se a APP do reservatório fosse definida pelo órgão ambiental em 30 metros, um mínimo de 30 metros para mais, a desapropriação, o valor a ser gasto para a desapropriação das áreas urbanas, prédios, casas e terrenos urbanos, ela fica muito elevado e, inclusive, inviabilizando economicamente o próprio desenvolvimento do projeto. Ao passo que, se esta APP for reduzida para 15 metros, as desapropriações reduzem significativamente e retorna a viabilidade econômica para o empreendimento. Era essa a discussão que se travava na época e ainda se trava com o órgão ambiental estadual para a viabilidade econômica da usina. Isso foi explicado à ANEEL, mas a ANEEL indeferiu as prorrogações de prazo e revogou a DRS PCH em maio de 2018, disponibilizando o trecho para terceiros interessados. O que é interessante colocar aqui? A empresa Águas do Oeste foi a empresa que desenvolveu o projeto, o primeiro inventário hidrelétrico do Rio do Peixe. Acabou disponibilizando todos os pontos e ficou com esse único ponto, PCH Águas de Ouro, né, para a obtenção da outorga e o desenvolvimento do projeto. Quando chegou nessa fase de discussão, foi pedido essas prorrogações e a ANEEL não acatou esses pedidos de prorrogações. Foi pedido, inclusive, para que a ANEEL aguardasse a emissão da licença ambiental de instalação, né, pelo órgão ambiental, que é a licença que define o projeto que vai ser executado e que autoriza o início das obras. Mas a ANEEL revogou a DRS PCH, trazendo muitos prejuízos para o empreendedor. Então, nesse meio tempo, que veio então a decisão da ANEEL em suspender a aplicação do artigo 14. Lendo o voto do eminente relator, Dr. Efraim, ficou claro que a suspensão do artigo 14 feita pela ANEEL, na visão do Dr. Efraim, não tem relação com DRSs que foram revogadas, mas sim somente aquelas que se expiraram ao longo do tempo. Bem, nesse sentido, cabe ressaltar que só não expirou a DRS da empresa Águas do Oeste porque foi revogada antes, né? E foi revogada justamente pelo mesmo mérito que envolve a discussão que a Abragel levou para a ANEEL, que é a questão da viabilidade econômica do empreendimento. Inclusive, o próprio voto do Dr. Limpe, na época, que subsidia a decisão da ANEEL em suspender o artigo 14, coloca que o perigo, no item 17, o perigo da demora estaria presente no fato de que, enquanto se discutia um possível aprimoramento normativo, alguns agentes já poderiam obter os diplomas ambientais e teriam a contagem do prazo de 60 dias iniciado, tendo que escolher entre obter a outorga em condições adversas ou ter o DRS PCH revogado. Foi o que justamente aconteceu com a PCH, com a empresa Águas do Oeste. Conseguiu os dois documentos, a licença ambiental prévia e a outorga d'água, e já abriu o prazo de 60 dias. Nesse sentido, ainda existia a discussão sobre a viabilidade, não se sabia ao certo o quanto isso iria custar. Os empreendedores estavam numa situação absolutamente de incerteza, tudo isso conforme a Abragel levou para a ANEEL.
Mas, como abriu esse prazo, a ANEEL não aceitou as prorrogações e indeferiu a DRS e PCH. Embora se tenha o argumento de que não entraria nessa suspensão aquelas DRS que foram revogadas, no nosso entendimento, nós sim entramos nessa situação porque o mérito é muito semelhante. Era a inviabilidade econômica que estava sendo discutida e que ainda está. Então, o fato novo que eu apresento, o licenciamento ambiental da PCH Águas de Ouro para os novos empreendedores, detentores do registro agora da PCH, ele ainda não deu sequência porque ainda se discute o licenciamento ambiental da Águas do Oeste. E o próprio novo empreendedor não traz para o processo de licenciamento essa discussão da APP da área urbana. De tal forma que a inviabilidade que ora se apresentou para a Águas do Oeste lá atrás, quando foi revogada a DRS, vai se apresentar agora aqui na frente com com o novo empreendedor. Então, outra situação que é importante, há a possibilidade também pela empresa Águas do Oeste de promover o aumento da potência da usina. Né? Aliás, o empreendedor Águas do Oeste Geração de Energia detém a propriedade de parte das terras lá do empreendimento também, ou seja, vem desenvolvendo desde 2011, há quase 10 anos, um esforço enorme para desenvolver esse projeto, e não parou, né? Inclusive conversa com a própria Celesc para fazer a junção das linhas de transmissão das outras usinas previstas lá na partição de quedas do Rio do Peixe, não parando as suas tratativas, de tal forma que não pode arcar com esse prejuízo sozinha de ter perdido a DRS por causa do tempo exíguo de 60 dias que não conseguiu atender. Nesse sentido, então, essa sustentação oral tem o pedido de que o doutor Efraim, diretor, retire de pauta este julgamento, retire da pauta de hoje este julgamento e nos possibilite fazer uma reunião online, da forma como foi promovida a reunião com o novo empreendedor, a GTOP. Nós olhamos no processo e foi feita uma reunião online com eles. Nós gostaríamos de ter a mesma oportunidade, até pelo princípio da isonomia, termos a mesma oportunidade para apresentarmos as nossas argumentações em uma reunião online com os técnicos, com a parte jurídica, comprovando de que nos encaixamos nessa suspensão do artigo 14, principalmente de que temos a intenção de desenvolver o projeto na melhor concepção, geração de energia e enfim, respeitando todos os requisitos legais. Portanto, nós pedimos encarecidamente que esse voto seja retirado, esse item seja retirado da pauta e nos dê essa oportunidade para essa conversa e apresentação de todas essas argumentações. Muito obrigado. Senhores diretores, senhor doutor André, agradecer a manifestação, doutor Efraim, da sustentação oral que tivemos, e na sequência passar a palavra à procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso nós não tivemos um parecer porque nós não fomos consultados em relação a esse processo. Dado o tempo que nós temos aqui para nos pronunciar, o pedido que foi feito foi para retirada de pauta, né? Porque o representante, aí, o patrono da empresa, entende que ele pode ainda demonstrar que a situação da PCH é semelhante à que levou a ANEEL a promover a suspensão de dispositivos da resolução 673. Eu entendo que essa questão é de livre convencimento da agência, da diretoria. Diretoria que vai definir se há ou não uma plausibilidade nesse pleito da empresa. Eu acho que é uma decisão do relator manter, se entender que tem condições de levar o processo, ou se acha que realmente as argumentações são fortes o suficiente para que retire de pauta. Acho que não é o papel da procuradoria dizer se o processo deve ou não ser julgado. Se o relator ele está confortável com a fundamentação que ele traz no voto para sustentar perante o colegiado, não é a procuradoria que vai dizer que não deve ser sustentado. Senhores diretores, doutor procurador,
que a gente agradece aqui a manifestação, também agradecer as palavras do Dr. Rafael Gasparini. Ontem mesmo à noite recebi e-mail do Dr. Rafael Gasparini sobre os pontos que aqui ora ele também nos traz, e privilegiando aí todo o princípio do contraditório, todo o princípio de direitos iguais para as partes, eu vou estar retirando o processo de pauta e vamos aqui já acatar o pedido de reunião feito pelo Dr. Gasparini representando a PC Águas de Ouro, e trago o voto numa próxima sentada desse colegiado. Senhores diretores, esse era o ponto. Então, doutor Ricardo Marques, peço que retire o processo de pauta. Retirado, doutor Efraim. Doutor Peptoni. Opa. Retirado o processo de pauta, então, pelo relator, dando sequência, solicito à secretaria que anuncie o próximo processo. Item 10 da pauta. Processo 48.500.003138/2020-16. Assunto. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Mora Energia Holding S.A. com vistas à não cobrança de encargos do uso de sistema de distribuição e uso pela CEMIG Distribuição S.A. até a conexão efetiva de usinas fotovoltaicas. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Gostaria de avisar que o item 9 da pauta também foi retirado. Então, este é o último item do dia. Senhores diretores, um segundinho que minha bateria está para cair aqui. Um segundinho só. Diretores, processo já trazido pelo nosso nobre secretário-geral, processo 48.500.003138, também já feita a leitura do assunto. A Mora Energia Holding S.A., Mori, e suas subsidiárias são titulares de 33 unidades consumidoras com mini geração distribuída, todas localizadas no estado de Minas Gerais. A área de concessão da CEMIG Distribuição S.A. CEMIG-D. Em 2 de junho de 2020, a interessada protocolou o pedido em sede de cautelar para que a ANEEL estabeleça em conjunto com a interessada e com as empreiteiras contratadas um cronograma de trabalho para a conclusão das obras de conexão, abrangendo tanto as já em atraso quanto as previstas. Suspenda o faturamento e a cobrança de EUSD, permita que os valores pagos indevidamente até a concessão da medida cautelar sejam disponibilizados como créditos a serem compensados com novos custos a serem incorridos pela interessadas ou por sua subsidiária junto à CEMIG-D e, em caso de não pagamento do EUSD por uma usina fotovoltaica acessante, se abstenha de penalizar por meio de suspensão do acesso aos canais de atendimento. As demais UFVs
acessantes e as respectivas empreiteiras contratadas. Ao final, a interessada pugna que a CEMIGD proceda à devolução em dobro dos montantes já pagos, indevidamente atualizados e com juros de mora de 1% ao mês. Aduz a interessada que tais unidades consumidoras solicitaram acesso ao sistema de distribuição da CEMIGD e que, na sequência, com fulcro no artigo 33 da Resolução Normativa 414, de 9 de setembro de 2010, a interessada e suas subsidiárias exercerão a opção por executar, exerceram a opção por executar diretamente as obras de conexão, hipótese em que contrataram terceiros legalmente habilitados pela CEMIGD, constantes na relação de empreiteiras para obras particulares. Segundo, a empresa, do total de 33 usinas, 25 tiveram suas obras concluídas e 8 estão com as obras de construção das usinas avançadas. Contudo, das que tiveram suas obras concluídas, apenas 4 unidades consumidoras se encontram total ou parcialmente conectadas à rede de distribuição. Ocorre que as interessadas e suas subsidiárias assinaram os respectivos contratos de uso do sistema de distribuição CUSDIS junto à CEMIGD e, à época da assinatura, estabeleceu-se as datas de início do uso do sistema de distribuição conforme os cronogramas das obras de conexão previstas à época. Por diversas razões, as quais a interessada entende que não deu causa. Como exemplo, cita exigências não previstas nos pareceres de acesso. Os cronogramas estabelecidos com as empreiteiras contratadas não foram integralmente cumpridos. Assim, apesar de as usinas estarem prontas para a conexão, as obras executadas por terceiros contratados não foram concluídas. Por isso, a Mori e suas subsidiárias encaminharam à CEMIGD nos dias 28 de janeiro de 20, 2 de março de 20, 6 de março de 20, 10 de março de 20 e no dia 24 de março de 20, correspondências para explicar sobre o atraso no cronograma de forma a buscar negociações com a CEMIGD para aditamento dos cronogramas previstos e das datas de início da vigência dos CUSDIS. Ocorre que, segundo a Mori, a despeito das diversas correspondências enviadas prestando explicações à CEMIGD sobre o atraso no cronograma e do fato de que as usinas ainda não foram conectadas ao sistema de distribuição, esta vem, desde janeiro de 2020, cobrando os valores de EUS como se tais usinas estivessem conectadas à rede desde as datas indicadas originalmente nos CUSDIS. Alega a interessada que atualmente existem 21 usinas que estão sendo indevidamente cobradas pela CEMIGD, de modo que os valores pagos até o momento pelas interessadas e suas subsidiárias totalizam aproximadamente 5,2 milhões de reais. Isso porque, além dos valores já pagos a cada mês, a CEMIG continua indevidamente cobrando o montante de 1,3 milhões aproximadamente. Ou indevidamente, a gente está aqui referenciando as falas da Mori. Adicionalmente, aduz a interessada que, caso haja atraso no pagamento dos valores faturados pela CEMIGD para uma das usinas consumidoras, a concessionária corta imediatamente o acesso aos canais de comunicação parte web para todas as unidades consumidoras da interessada e suas subsidiárias. Por isso, as unidades consumidoras efetuaram os pagamentos de todas as faturas recebidas até a data do protocolo desta cautelar, que perfazem um montante mensal de pelo menos 1,3 milhões aproximadamente. No dia 8 de junho de 20, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. Complementarmente, no dia 12 de junho de 20, foi realizada a reunião entre os representantes das interessadas e o meu gabinete. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Temos sustentação, secretário? Se
Não tendo sustentação oral, então, vamos ouvir a manifestação da Procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso, a Procuradoria não foi consultada, nós não emitimos parecer, mas a Procuradoria, em outras ocasiões, já disse que há possibilidade de concessão de medidas cautelares em âmbito administrativo com aplicação suplementar do Código de Processo Civil, desde que estejam presentes os requisitos da probabilidade do direito e do perigo da demora. E o preenchimento desse requisito, na verdade, envolve também um livre convencimento do relator e da própria diretoria em razão das alegações que são apresentadas pela parte. Então, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Doutor diretor-geral, doutor Tony, eu cometi um engano confundindo os processos 9 e 10. Então, para este processo 10, há sim um pedido de sustentação oral pelo representante da empresa More. Eu peço desculpas aos senhores, mas eu gostaria de pedir que o pessoal da técnica colocasse a sustentação oral. Ok, sem prejuízo. Então, vamos ouvir a sustentação oral. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora e senhor procurador-geral da ANEEL. O tema que nós gostaríamos de falar aqui hoje diz respeito ao item 10 da pauta desta reunião de diretoria, que trata de um pedido de medida cautelar feito pela Amor e Energia. Em resumo, a Amor e Energia é um investidor em projetos de geração distribuída e hoje é titular de 33 unidades consumidoras na área de concessão da CEMIG no estado de Minas Gerais. Dessas 33 unidades consumidoras, 25 já estavam com datas de conexão à rede de distribuição previstas, então são datas passadas, e 8 estão com datas futuras de conexão. E dessas 25, apenas 4 estão efetivamente conectadas à rede da distribuidora em função de atrasos de cronograma de obras de conexão. As unidades geradoras já estão todas construídas e prontas, mas as obras de conexão não foram concluídas. Apesar disso, apesar de não ter havido ainda a conexão das usinas à rede de distribuição, a CEMIG já vem fazendo a cobrança do EUJE de todas essas unidades consumidoras como se de fato elas estivessem conectadas à rede de distribuição. Ante esse problema, e pelos fundamentos que nós vamos detalhar adiante, Amor, então, após diversas comunicações com a CEMIG, diversas trocas de correspondência, por fim, sequer chegaram a ser respondidas pela distribuidora, Amor, então, ajuizou esse pedido de medida cautelar junto à sua outra agência para que sejam providos, principalmente, 3 pedidos de forma mais imediata e urgente. 1, o estabelecimento de um cronograma de implantação para que, de fato, haja uma colaboração da CEMIG para a conclusão das obras, porque no estágio atual não há sequer perspectiva, já há o atraso, já há o pagamento pela Amore, mas sequer há uma data, uma perspectiva de conclusão das obras e conexão. 2, que seja suspensa a cobrança do EUJE enquanto não houver a conexão das unidades consumidoras à rede de distribuição, que no nosso entendimento da Amore é uma condição precedente lógica para que haja a cobrança do EUJE no caso de unidades consumidoras. E 3, que em função do não pagamento do EUJE por uma unidade consumidora, a distribuidora não suspenda o relacionamento operacional com todas as demais 32 unidades consumidoras que precisam ter acesso ao sistema da CEMIG para condução das obras. É nesse sistema chamado Parte Web, onde há alimentação de todas as licenças que foram obtidas e um acompanhamento junto à distribuidora que faz um microgerenciamento dessas obras mesmo quando ela é executada por terceiros. Então, o que tem ocorrido também, como reportado aí na cautelar formalmente, é que quando há o não pagamento por uma unidade consumidora, a CEMIG, então, interrompe o relacionamento em relação a essas 32 outras unidades consumidoras, o que atrasa ainda mais a obra das demais unidades consumidoras. Por isso, para que não haja um atraso ainda maior das obras de conexão, que já deveriam ter ocorrido, o Amore tem feito o pagamento da cobrança do EUJE, ainda que entendamos ser indevida tal cobrança.
os fundamentos do nosso pedido em apertada síntese são: em primeiro lugar, a regulação hoje trata as unidades com GD como unidades consumidoras. Então, a própria 482 faz lá referência de que aplicam-se as disposições da 414 de 2010. Fixada esta premissa, o parecer de acesso, a solicitação de conexão, se dá num ambiente de responsabilidade da concessionária, da distribuidora. Ou seja, há ali um atendimento a uma solicitação de fornecimento, que é um dos encargos da distribuidora no âmbito do seu contrato de concessão de distribuição de energia elétrica. Também no âmbito da 414, o artigo 33 da norma dispõe que, ao solicitar o acesso e com a manifestação da distribuidora, o consumidor pode escolher entre três alternativas para viabilizar a conexão. Seja a execução direta da obra pela distribuidora, 2, a antecipação de recursos para que a distribuidora faça a obra num prazo mais célere do que o prazo inicialmente informado, ou 3, a execução direta da obra pelo consumidor, também para ir tentar ter uma gestão financeira e de cronograma mais ágil do que presume-se ou imagina-se teria se fosse feito pela distribuidora diretamente. Nos três casos, entretanto, nós estamos no âmbito de obrigações da concessionária, que são instrumentalizadas por essas três alternativas, mas em qualquer dos casos não se foge, a distribuidora não se isenta da responsabilidade de atendimento a uma solicitação de fornecimento. Tanto é assim que, ao final da obra, quando concluída, após o laudo de comissionamento, em até 90 dias, a distribuidora deve fazer, então, um ressarcimento ao consumidor interessado que promoveu a obra do valor incorrido, aí, o valor relativo ao ERD da distribuidora. Então, nos três casos, é bem importante fixar aqui este ponto, a distribuidora é a responsável pela solicitação de atendimento, pois a regulação tratou a geração distribuída como uma unidade consumidora. No caso em questão, as unidades consumidoras da Mori optaram por executar diretamente a obra, e neste ponto é importante ressaltar também que a execução só é possível ser feita com empreiteiras credenciadas previamente pela CEMIG. Como eu já havia mencionado, a distribuidora faz um microgerenciamento da obra em diversos aspectos, tanto da obtenção de licenças, quanto de servidões de passagem e toda uma gestão da execução, porque exatamente é algo que ela vai receber depois de estar sendo executado em nome dela. No entanto, na linha do que vem sendo reportado, não só pela própria Amor em outras ocasiões, mas também por outros agentes, não se tem observado uma colaboração da distribuidora para viabilizar essas obras, inclusive observando-se um comportamento moroso, certas vezes, não há uma boa vontade, não há um esforço orientado a colaborar para que a obra seja concluída no prazo previsto ou num prazo razoável. Então, dessa forma, o que tem ocorrido nestes casos em que o consumidor já aportou realmente, fez o desembolso tanto da construção da geração, que vai ficar localizada nessa unidade consumidora, quanto das obras de conexão, já houve desembolso e, no entanto, não houve ainda conexão. Para esses casos, a CEMIG, então, vem fazendo a cobrança do EUGE na data prevista de conexão, só que a conexão não ocorreu. Então, o consumidor é triplamente penalizado, porque já desembolsou todos os recursos, não obteve a conexão e, três, já começa a pagar o uso de uma rede que ele sequer tem a disponibilidade. Não é, acho que esse ponto aqui é importante de ser diferenciado, que não se trata de uma impossibilidade econômica ou por força maior, igual discutiu-se nessa outra agência nos últimos meses, de utilização de uma rede que está lá disponível. Não é esse o ponto. Uma vez havendo a conexão, não haverá uma discussão de montante contratado, de pagamento apenas pelo efetivamente utilizado. A questão aqui se trata de não haver a conexão, que é uma condição precedente
lógica para que haja, de fato, o pagamento pelo agente. Então, não houve a conexão e já tem havido a cobrança do EUJ. Não tem um serviço, não tem nem a disponibilização de um serviço para que haja a cobrança de uma contrapartida, que é uma tarifa pública. Então, essa é a principal questão aqui em discussão hoje. E no atual estado de coisas, sequer há incentivo, então, para que a distribuidora colabore com o cronograma de obras, porque ela não tem se mostrado proativa ou diligente em auxiliar que haja a execução da obra de conexão. Ela já está cobrando como se tivesse ocorrido a conexão por uma rede que ela não disponibilizou, e além disso, ela também não faz o desembolso de reembolso da obra que foi executada por terceiros, mas, repito, instrumentalizando uma obrigação que é sua. Então, para a distribuidora, não houve nenhum ônus e já está sendo feita uma cobrança de uma contrapartida por uma prestação que ainda existe. Então, na situação das usinas da Amor, que ainda não estão conectadas, é algo absolutamente peculiar. Então, a distribuidora não tem incentivo a colaborar para que o cronograma ocorra, ela já cobra pelo uso da rede e o consumidor está de mãos atadas sem enxergar muito uma solução aí de curto, médio prazo para a questão. E além disso, como eu já havia referido, quando não há o pagamento que seja para discutir a validade da cobrança, a distribuidora imediatamente corta o relacionamento operacional das outras 32 unidades consumidoras. Então, é preciso realinhar aqui os incentivos para que, a distribuidora colabore com a execução da obra, que, repito, é uma obrigação dela, ainda que instrumentalizada através de terceiros com o aporte, enfim, de recursos antecipadamente pelo consumidor, e dois, que seja realmente manifestado que não deve haver cobrança de EUJ enquanto não houver a conexão do consumidor, porque para o consumidor a própria não conexão já é a maior penalização. Então, aqui estamos num mundo onde o consumidor não está conectado, não tem a total gestão da sua obra para que consiga se conectar e ainda há uma cobrança antecipada. É uma regra que, na verdade, ela se torna até mais dura do que a regra que se aplicaria à própria distribuidora se o consumidor tivesse optado pela opção 1, pela opção onde a própria distribuidora executa diretamente a obra, pois quando a distribuidora executa diretamente a obra, se, por exemplo, o consumidor não entrega alguma informação que é do interesse dela para que haja, de fato, a conexão, o atendimento à solicitação de fornecimento, a distribuidora também não é penalizada, naturalmente, pois ela não conseguiu atender a obrigação de conexão em função de uma razão de terceiros ou demora de uma licença ambiental ou, às vezes, por culpa do próprio consumidor. Isso é natural que ela também não seja penalizada. Mas, no caso, o consumidor depende de informações e de ações que são da própria distribuidora, não as obtém e, além disso, a distribuidora cobra antecipadamente como se estivesse cumprindo suas obrigações plenamente, o que não tem ocorrido. E, além disso, tem uma posição de superioridade na relação que me permite tomar medidas cruzadas entre uma unidade consumidora que me levam a pagar a fatura sem a possibilidade sequer de questioná-la. Então, esses são os pedidos hoje aqui que nós gostaríamos de fazer essa doutra agência. As cobranças vêm ocorrendo, então, em todo mês se renovam, então, por isso o pedido de urgência e de medida cautelar. Se num momento posterior essa doutra agência entender que o mérito não assiste razão amor e é uma medida cautelar reversível, porque se resume a uma questão financeira, no final das contas, no que diz respeito à cobrança da EUJ, mas seria muito importante para nós termos hoje o deferimento desses três pedidos, quais sejam o estabelecimento de um cronograma para que haja um acompanhamento das obras e, efetivamente, uma perspectiva da conexão na linha do que foi deferido pela diretora Elisa no ano passado em relação
não só um agente, mas diversas obras, e tem sido feito acompanhamento. Seria importante que para as nossas obras também fosse feito esse acompanhamento. E, além disso, a suspensão da cobrança do EUG das unidades consumidoras em relação às quais não houve a conexão ainda. E, por fim, então, a proibição de que haja essa restrição cruzada entre uma unidade consumidora e outra pela falta de pagamento. Desde já agradeço e estamos à disposição para eventuais esclarecimentos adicionais que se façam necessários durante o julgamento. Senhores diretores. Agradecemos a sustentação oral promovida pela doutora Lívia Amorim e a procuradoria já se manifestou. Então, restabelecemos a palavra ao relator. Senhores diretores, primeiramente, agradecer a sustentação do nosso procurador, doutor Eduardo Ramalho, agradecer também a sustentação da doutora Lívia Amorim, e com base na sustentação tanto do doutor Ramalho, também quanto na manifestação da doutora Lívia Amorim, e considerando ainda a solidariedade ao doutor Sandoval, que por motivos particulares teve que se ausentar desse colegiado e que são motivos de foro íntimo e que, portanto, teve que se ausentar, e também porque a doutora Elisa também teve que se ausentar desse colegiado porque não está passando bem. E para valorizar um pouco mais o debate com os demais diretores, porque esse caso ele se estende a muitos outros agentes, e em privilégio a manifestação também da doutora Lívia Amorim, eu vou aprofundar um pouco mais o caso e vou retirar o processo de pauta para que ele volte na próxima reunião. É o que eu tenho, senhores diretores. Por favor, doutor Ricardo Marques. Então, retirado o processo de pauta, e esse era o último processo, não é isso, secretário? Sim, senhor, doutor diretor-geral. Era o último. Bom, sendo o último processo, então, vamos, devido também à ausência do diretor Sandoval, que nos comunicou que por motivos particulares ia precisar sair, a doutora Elisa também. Então, hoje vamos encerrar a 24ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Então, agradeço a atenção de todos, declaro encerrada a reunião e desejo a todos um bom almoço.